TV dando boas-vindas à Farmavida. Estou aqui com a Eunice. Tudo bom, Eunice? Tudo ótimo. Um prazer termos você em nossa programação. Prazer é nosso estar aqui com vocês. Olha, essa farmácia atende a Americana há 29 anos, cuidando da sua família. E agora, especificamente, a Eunice tem uma dica muito especial, porque eles estão cuidando por completo, por inteiro da família, né, Eunice? Por inteiro da família, por quê? Porque nós cuidamos também do seu pet. Ótimo. Não só de você, mas de toda a família. Ai, e uma novidade que nós temos é a forma farmacêutica biscoito. Por que que esse biscoito não é pra você, tá, Isabel? Tá? É pro seu pet, tá? E aqui nós podemos colocar alguns tipos de medicamentos. Certo. Vai facilitar você, a outra pessoa, dar o medicamento correto. Sim. É, para o pet, para o cachorro, sim, esse aqui, né? Para o gatinho nós temos outras formas farmacêuticas, okay, também que vão auxiliar. Mas a hora que ele vê isso aqui, com o saborzinho que ele gosta, ele vai tomar o medicamento. Você não precisa comprar nada para colocar o meu remedinho dentro para fazer que ele tome. Então, isso aqui é excelente. Biscoito medicamentoso, diversos tamanhos, para diversos apetites. Ótimo. Tá? Então, é a forma farmacêutica mais ideal para administrar o medicamento para o seu pet. Ótimo. Então, vamos passar o endereço para você que ficou interessado. Aqui em Americana, qual é o endereço, Eunice? Aqui da Herman Miller, 366. Uhum. O telefone daqui qual é? 3471-4333. Tá, com o estacionamento para você, tá? Tranquilo. E tem também um endereço passando para você aqui da unidade de Nova Odessa. Aproveite, então.